Also. Devora. Sonya Blade. Cassie Cage. Lost Hive of the Chitin. Ah, vamos tentar. Faz um tempinho que eu não jogo de The War. Ah, tem que ter a... terreno de casa, né? Upsie. GG. É, você tem que deixar ela com, se não me engano, 5x5, 6% de HP. Daí ela transforma. Só que assim, se ela... só que se ela te, se ela te derrota, ela volta pro, pra forma normal, né? Sim. Não, e você tem um... e você consegue controlar ela. Você consegue controlar ela de boinhas assim também. Tem... ela tem um projétil assim, não tem uma velocidade tão boa. Ela não tem uma velocidade tão boa daquele jeito, mas dá pra... dá pra se divertir um bocado. Porra! Nossa, eu já dei, às vezes eu uso ela no, no casual só de farra mesmo. A galera fica salgada, véio, quando perde pra aquilo. Fica puto, velho. Fiquei puto de perder pra cabeça, velho. Não, em torre eu já perdi várias vezes em torre, inclusive. Pra ela, sim. A Coral Khan é... é difícil. Papo aí. Um chá comigo. Ah, tá. Não, mas se quiser ir devagar nesse Corolcano aí, também tá de boa. É, respondendo a pergunta do Igor, não tem, não. Vem cá. Opa, não precisa vir, não. Tá de boa, tá de boa. Opa.
Aí. GG. Muito bom, muito bom. Muito bom. Mas Kotal assusta, velho. Você é louco. Bullets, magic, all the same to me. All three can kill you, Major. Been doing a shit job so far. Round one, fight. Oopsies. Eita, preula já? Ah, essa daí tu me pega não, meu filho. Opa. Porra, velho. Esse alcance dele é uma coisa inexplicável. A gente tenta, né? Não queria ter gasto esse Crushing Blow ainda. Uff, onde é que foi? Nossa, o My Jax faz eu suar, velho. Não nego não. O bagulho é difícil. A pressão absurda, velho. É, então. Mas essa variação que eu usei agora não é a melhor que tem contra o Jax. Eu devia ter pego a primeira, ou a segunda. Mas tá de boa, deu pra brigar bem.
Scorpion. Kung Lao. Vixe Maria. Dá pra ir lá, velho. Vou pedir pra ele mudar, velho. É, então. Agora piorou. Eu ainda te digo uma coisa aqui. Devorah é de longe, assim, o pior matchup pro Scorpion, cara. Assim. É que eu não jogo tão bem de Devorah contra Scorpion ainda. Eu pratiquei pouco, assim. Contra ele, mas. É a melhor que tem. Melhor. Sim. Porque ela tem as armadilhas, tem o alcance. Mas vamos ver. Opa, pegou. Eu sabia que tu ia fazer isso, ainda falei, não, eu vou pular, mas eu pulei cedo demais. Pulei cedo demais. GG. Ah, você que falou pra não jogar de Devorah, pô. Faz uma certa. No próximo mês eu jogo de ursinho puff. Não pede não. Ai, tá louco. Isso aí é Nightwolf, a primeira Nightwolf que você vê. Entrar no modo ausente. Aí. Eu já volto. Fechou. O Igor fica rindo lá, o Igor. Tá com soninho, pelo amor de Deus, né, Igor? Fica lá rachando. Né? Sub-Zero. Fechou. Devorah. Cassie Cage. Lost Hive of the Chitin. Life insurance paid up? Round one. Deathmatch, Earth Realmer. Eu dou sim. Pode. Se da Cass me engana, velho.
Opa, errei. Ah! Ah, nope. Aí. Boa, boa. This one relishes your death. Devora wins. Qual é o negócio que eu pedi? Sub-Zero. Ah, oh, oh, ok, ok. Uff. Ah, só que errado. Ai, eu. Não. Uf, por um centímetrozinho. Ah, foi bom, foi bom, foi bom. Vou ficar esperto na próxima. Uhum. Aí, boa, só errei o Brutality. Oh, droga. É, tem um Brutality maravilhoso dela. Vamos ver se só acerto na próxima.